Pronto para testar seus conhecimentos? Serão quatro categorias: Geografia, Matemática, Biologia e Ciência. Estás pronto? Obrigado a todos que deixaram comentários. Não se esqueça da pergunta bônus no final. Vamos começar com Geografia. Cada categoria são 10 perguntas. Pergunta: em qual continente está localizada a França? Ásia, América ou Europa? Europa. Acertou? Vai somando seus pontos. Qual é o menor país do mundo? Canadá, Vaticano ou Rússia? Acertou se disse Vaticano. Não se esqueça, ainda falta Biologia e Ciência. Qual é o nome desta figura? Nelson Mandela, Barack Obama ou Martin Luther King? Barack Obama. Acertou? Qual é a língua oficial da Argentina? Espanhol, inglês ou português? Espanhol. Qual é a capital da Espanha? Madrid, Barcelona ou Roma? Madrid. Em qual continente está localizado o Japão? América, Europa ou Ásia? Acertou-se disse Ásia. Em qual continente está localizada Egito? África. Próxima pergunta. Qual é a capital do Brasil? Rio de Janeiro, Brasília ou São Paulo? Brasília. Qual é a montanha mais alta do mundo? Everest, Kilimanjaro ou K2? Acertou-se disse Everest. Qual é o rio mais longo do mundo? Nilo, Amazonas ou Mississippi? Nilo. Acertou? Quantos pontos teve? Vamos à matemática. Estás pronto? Pergunta 11. Qual é o dobro de 12? 22, 24 ou 26? 24. Acertou? Qual é a raiz quadrada de 81? 8, 9 ou 7? 9. Próxima pergunta. Qual é o valor de π? 3.14. Quanto é 25% de 200? 25, 50 ou 75? 50. Próxima pergunta. Quantos lados tem um hexágono? 5, 6 ou 7? 6. Se um círculo tem raio de 7, qual é o diâmetro? 14. Quanto é 100 dividido por 4? 20, 25 ou 30? 25. Acertou? Próxima pergunta. Quanto é 15% de 300? Não se esqueça, ainda falta Biologia e Ciência. 45. Vai somando seus pontos. Qual é a raiz quadrada de 64? 6, 8 ou 10? Acertou-se disse 8. Quanto é 7 ao quadrado? 47, 49 ou 51? 49. Acertou? Vamos à biologia. Estás pronto? Pergunta 21. Qual é o nome deste órgão? Coração, fígado ou pulmão? Acertou? Qual é a principal função dos pulmões? Respiração. Qual é o maior órgão do corpo humano? Coração, mente ou pele? Acertou-se disse pele.
Qual é o tipo de sangue considerado doador universal? A mais, B mais ou negativo? O negativo. Qual é a parte do olho responsável pela percepção da luz? Retina, íris ou pupila? Retina. Qual é o nome do processo de transformação de uma lagarta em borboleta? Metamorfose. Qual é o nome deste órgão? Rins, útero ou fígado? Acertou? Quantos dentes um ser humano adulto normalmente possui? Acertou? Quanto tempo dura uma gravidez? Acertou? Qual é o maior mamífero terrestre? Elefante, baleia azul ou rinoceronte? Elefante. Quantos pontos teve em biologia? Vamos às ciências. Pergunta 31. Qual é o planeta mais próximo da Terra? Vênus, Marte ou Mercúrio? Mercúrio. Qual é a substância mais abundante na atmosfera terrestre? Nitrogênio. Qual é o nome deste cientista? Albert Einstein, Isaac Newton ou Thomas Edison? Acertou? Qual é a força que puxa os objetos em direção ao centro da Terra? Gravidade. Qual é o símbolo químico da água? Acertou? Quantas cores principais tem o arco-íris? 5, 6 ou 7? Acertou se disse 7 cores. Qual cor se forma pela mistura de amarelo e azul? Verde, laranja ou roxo? Verde. Qual é a linha imaginária que divide a Terra em hemisfério norte e sul? Equador, acertou? Qual é a camada da Terra que nos protege dos raios solares nocivos e do espaço? Acertou se disse atmosfera. Qual é o nome deste cientista? Isaac Newton, Nikola Tesla ou Thomas Edison? Acertou? Steve Jobs fundou que empresa? Apple, Amazon ou Tesla? Deixe a resposta nos comentários. Me diga nos comentários a categoria onde fez mais pontos.